Trata-se de denúncia ofertada em face de Werderson Santos Martins, proposta pelo Ministério Público Estadual, por supostamente ter o acusado Werderson, no dia 28/8/2018, participado do assalto ocorrido na Ótica Real, juntamente com o seu comparsa Lucas Silva, sendo que posteriormente foram presos em flagrantes após o cometimento do delito. Levando-se em conta todo o material probatório carreado aos autos, aliado à confissão do acusado, não resta dúvida de que realmente o crime ocorrera, o roubo de fato aconteceu na forma delineada com as provas aqui angariadas. Contudo, algumas ponderações merecem, principalmente no tocante ao reconhecimento de uma participação de menor importância do réu Werderson nesse crime, embasando-se no artigo 29, parágrafo 1º do Código Penal, tendo em vista que o protagonista do roubo foi realmente o seu comparsa Lucas Silva, que proferiu as ameaças contra os atendentes, empunhou as armas e recolheu todos os objetos que estavam à sua disposição para serem levados posteriormente. O réu Werderson teve uma participação inicial de apenas organizar o crime e possibilitar que ele fosse executado. Quanto a isso, a defesa vem reconhecer a participação de menor importância com fulcro no artigo 29, parágrafo 1º do Código Penal, aplicando-se a causa de diminuição de pena nessa situação. Ademais, algumas ponderações merecem ser feitas no tocante à dosimetria da pena. Inicialmente, em relação às circunstâncias judiciais, verifica-se, embasando-se ainda na sua participação de menor importância, que todas as circunstâncias são favoráveis, não havendo falar nada que aumente a sua culpabilidade, pois foi normal a espécie. Seus antecedentes também são imaculados, pois não existe condenação anterior transitada em julgado. A sua conduta social, não há nos autos nenhuma informação apta a ser interpretada de forma desfavorável. A sua personalidade também não desfavorece, porque não existe laudo nos autos. Os motivos são próprios à espécie e o comportamento da vítima nessa situação foi neutro. Ademais, merece aplicação e reconhecimento às circunstâncias atenuantes, notadamente da menoridade relativa, tendo em vista que o réu é menor de 21 anos, com base no artigo 65, inciso 1 do Código Penal, sem falar na sua confissão, em que ele detalhou todo o decorrer do delito e esclareceu o fato aqui delineado. Para aplicação das atenuantes, a Defensoria requer a superação da súmula 231 do STJ, tendo em vista sua notória inconstitucionalidade, por ferir o princípio da individualização da pena. Por fim, levando-se em conta a pena a ser fixada, fazendo-se um prognóstico, pugna pela fixação do regime semiaberto, tendo em vista que eventualmente poderá receber uma pena abaixo de 8 anos e, posteriormente, a detração do período de prisão provisória. Essas são as alegações da defesa.